O Brasil é um dos maiores produtores e exportadores mundiais de algodão, mas a fibra produzida aqui é do tipo médio. Para produzir roupas e tecidos de maior qualidade, o país precisa importar até 30 mil toneladas de algodão do tipo fibra longa. Para preencher essa lacuna, a indústria têxtil, a Embrapa, Fundação Bahia, desenvolveram a primeira cultivar transgênica de fibra longa do país. O Brasil é o quinto maior produtor e o quarto maior exportador mundial de algodão, mas quando o assunto é fibra longa, nós precisamos importar de outros países como o Peru, o Egito e os Estados Unidos. Isso acontece porque a maioria do algodão cultivado aqui é do tipo fibra média e a indústria têxtil precisa da fibra longa para confeccionar tecidos mais finos e de melhor qualidade. Para ajudar a suprir a demanda interna por esse tipo de algodão, a Embrapa, em parceria com a Fundação Bahia, desenvolveu a BRS-433-FL-B2-RF, a primeira cultivar transgênica de fibra longa do Brasil. Essa cultivar ela tem como a principal característica, em relação às demais que estão no mercado, a sua fibra. Ela tem uma fibra que nós chamamos fibra de alta qualidade, ou seja, é uma fibra mais comprida, a fibra que tem superior a 32 milímetros, esse comprimento medido em instrumento de alto volume, que nós chamamos HVI, e também com uma resistência bastante elevada, acima de 33 gramas-forças. Tem uma finura também medida através de Micronair de 4.4, que é uma finura também bastante adequada para a indústria. Então ela é diferenciada pela sua fibra. Não basta o material ele ter uma fibra muito boa, ele também precisa ter uma boa produtividade. Nos testes que nós temos feito nos últimos 2 anos com essa variedade, os valores de produtividade dela também foram bastante interessantes. Ela tem médias em muitos lugares superior a 5 mil quilos de algodão em caroço por hectare, que representa em torno de 350 arrobas. É uma boa produtividade para um algodão que produz esse tipo de fibra. Enquanto o comprimento médio da fibra produzida hoje nas lavouras brasileiras é em torno de 30 milímetros, a nova variedade possui comprimento de fibra superior a 32 milímetros. Esses 2 milímetros a mais fazem grande diferença na fiação de tecidos de melhor qualidade. Essa variedade 433 da Embrapa é muito importante ela aparecer nesse cenário do Brasil, onde se fala muito de qualidade de fibras, onde as indústrias brasileiras estão cada vez mais exigentes na qualidade de fibras. E essa fibra veio para atender o mercado onde compra lá do Peru e do Egito. É uma fibra que substitui muito bem a fibra do Egito e a fibra do Peru para fazer tecidos finos. A variedade tem ainda outros diferenciais, como elevada resistência do fio e resistência a pragas e doenças. Essa variedade é um grande avanço em termos de genética e melhoramento, porque todas as variedades de fibra longa e extra longa, elas são altamente suscetíveis a doenças, principalmente bacteriose, que praticamente é como se passasse um lança-chama na lavoura de algodão. Esse trabalho de melhoramento possibilitou a obtenção dessa variedade que apresenta resistência a essa doença e a diversas outras doenças e que pode ser plantada no cerrado com alta tecnologia, com alta produtividade. Então, eu acho que é uma das poucas variedades do mundo que tem essa característica de fibras longas e que pode ser produzido em larga escala por produtores tecnificados. Apesar da menor produtividade de pluma, em comparação com as variedades de fibra média, a fibra longa pode ser negociada por um preço diferenciado. Nós temos conversado com a indústria para definir esse preço aqui no Brasil. Considerando que esse algodão, muitas indústrias aqui no Brasil já importam da Califórnia e do Peru, normalmente o preço pago está em torno de 20%. Se nós considerarmos que, além disso, tem
tarifas alfandegárias, tem prazo longo, que é o prazo de entrega desse produto. Um produto fabricado aqui no Nordeste, quer dizer, bem próximo dos mercados consumidores do Sul e do Nordeste, esse preço de 20% é um preço real, um preço que pode ser pago sem dificuldade nenhuma. Nos dias de campo que vem sendo feito na Bahia, nós sempre temos levado industriais textos para se pronunciar sobre esse algodão. Então, eles de público lá têm informado que aceita pagar 15% a 20% por essa qualidade de fibra do algodão. A variedade de fibra longa é indicada para abertura de plantio no Maranhão, Tocantins, Piauí e na Bahia, e para o Cerrado de Goiás, Mato Grosso e Mato Grosso do Sul. A cultivar também pode ser plantada em áreas irrigadas do semiárido nordestino. Essa variedade ela é classificada como uma variedade de ciclo longo. Então, um material de ciclo longo ele vai precisar de mais tempo, havendo disponibilidade hídrica, para formar todos os seus frutos e esses frutos conseguirem produzir boa fibra. No caso, a BRS-433, para que ela manifeste uma alta produtividade, né, e também para que ela produza a fibra com a qualidade esperada, ela tem que ter essa disponibilidade hídrica durante todo o seu ciclo. Assim, o posicionamento dela para o cerrado, considerando principalmente áreas de média e alta altitude, deve ser no mês de dezembro, a partir do dia 5 ao dia 20 de dezembro seria a melhor época. Um outro detalhe importante no manejo dela é a questão do manejo de uma doença chamada mancha de ramulária. A mancha de ramulária é uma doença fúngica que provoca uma desfolha bastante grande em plantas. Se não for controlada, essa desfolha vai ser bastante intensa. E a desfolha ela provoca uma maturação antecipada na planta. As plantas elas vão ter a sua maturação, os capulhos aparecendo, os frutos sendo abertos antes da hora adequada. Com isso, vai ter um efeito bastante grande na qualidade da fibra. Então, para que a 433 produza uma fibra longa, de alta resistência, é importante que essa maturação ocorra no tempo certo. Então, não pode ocorrer a desfolha devido à mancha de ramulária. A nova cultivar de algodão fibra longa possui tecnologias resistentes às principais lagartas do algodoeiro. Essa tecnologia é essencial para o manejo em grandes lavouras. Confira! A BRS-433-FL-B2-RF faz parte de um conjunto de lançamentos que inclui ainda as cultivares de algodão BRS-430-B2-RF e BRS-432-B2-RF. Os novos materiais apresentam alta produtividade, estabilidade de produção e fibra de alta qualidade. Essas cultivares foram obtidas com base em alta produtividade. Na safra 2016-17, tivemos áreas produzindo até 450 arrobas por hectare, sendo que a BRS-432 e 433, algumas áreas produziram aproximadamente 500 arrobas por hectare. Nesta safra 2017-18, as áreas estão sendo colhidas. Algumas que já foram pesadas, a produtividade está variando em torno de 400 arrobas por hectare de algodão em caroço. Essas três cultivares são indicadas para plantio no Cerrado brasileiro, sendo que a BRS-430 é indicada para plantio em segunda safra ou safrinha, ao passo que a BRS-432 e a BRS-433 são indicadas para plantio em primeira safra nos meses de novembro e dezembro. A tecnologia B2RF ela contém genes para resistência a insetos e para manejo facilitado das plantas daninhas. Então, por ser B2, ela é Bollgard 2, a planta tem condição de expressar proteínas para controle de lagartas, várias espécies de lagartas. E RF porque é tolerante ao uso do inseticida glifosato, o Roundup. Essas são as duas características importantes dela. Então, essa tecnologia ajuda a controlar várias pragas do algodoeiro que são da ordem Lepidoptera.
Podemos citar a lagarta da maçã, a lagarta rosada, o curuquerê do algodão, algumas espécies de Spodoptera e mesmo a Helicoverpa. Uma medida importante para garantir a durabilidade da tecnologia para resistência a lagartas é manter a área de refúgio. O refúgio ele é fundamental ser feito para que a gente tenha, então, a vida útil dessa tecnologia prolongada. O refúgio é feito através do plantio da mesma variedade ou variedades similares na mesma época da variedade transgênica. Nós temos que ter 20% de algodão convencional próximo, numa distância igual ou menor a 800 metros, da lavoura transgênica. E esse refúgio, então, ele vai servir para fornecer indivíduos de insetos suscetíveis à tecnologia. Esses indivíduos suscetíveis, eles vão eventualmente cruzar com aqueles indivíduos que possam sobreviver na área de algodão transgênico. O cruzamento vai fazer com que haja, então, a produção de indivíduos descendentes que são também suscetíveis à tecnologia. Com isso, a gente evita a evolução da resistência dos insetos a essa tecnologia. Além do refúgio, é importante que se usem as medidas que são preconizadas para o manejo integrado de pragas. Então, as medidas são várias, é importante que se faça um monitoramento constante da lavoura, determinação de nível de dano, que é já preconizado para cada uma das pragas e só então tomada de decisão de controle químico, se for necessário. Podemos também utilizar medidas de controle biológico, né, utilizando agentes de controle biológico para a contenção dessas pragas, que não são alvos da tecnologia BT. Existem medidas de controle cultural também, e principalmente dentro das medidas de controle cultural, citamos o vazio sanitário, que é um período que é obrigatório, inclusive por lei, que tem que ser ausente de plantas de algodoeiro no campo. As variedades também possuem resistência a doenças do ambiente tropical, como a mancha angular e a doença azul. E no próximo bloco nós temos a receita da semana. Vamos saber como preparar uma esfirra com ora pro nobis.